Legal, estamos de volta. E no bloco anterior nós acompanhamos a ideia do consumo sustentável, né? A economia também através da ideia de descarte de maneira regular e evitar, por exemplo, o desperdício e crimes contra o meio ambiente. E agora a ideia também ainda nessa onda, já que estamos numa sexta-feira e nesta prestação de serviço da TV Mar Canal 525, é falar de economia de forma inteligente, tá certo? A Equatorial dá dicas para que você possa evitar o consumo sem necessidade, né? Desnecessário, que acaba, querendo ou não, indo parar em prejuízo no seu bolso, quando vem a fatura mensal. Então acompanhe agora com essas dicas que a Equatorial tem dado na melhor maneira de você fazer o consumo de sua energia elétrica para ter uma economia, no final das contas, na fatura de sua conta. Vamos ver. Daqui a pouco nós vamos trazer essa matéria, né? Se ainda der tempo, nós vamos trazer essa matéria da Equatorial, até por conta da questão realmente do áudio do nosso entrevistado. Podemos trazer nessa sequência o Arnaldo Ferreira? Vamos lá? Tá. Então vamos fazer o seguinte, vamos trazer a matéria com o Arnaldo Ferreira, até porque isso é de praxe, né? O Arnaldo, ele todas as manhãs, ele tem a sua participação aqui no programa TV Mar News com um comentário. E como tema nesta sexta-feira tem festas clandestinas e o relaxamento social contribui para a volta assustadora do coronavírus. Este é o assunto que Arnaldo Ferreira traz como tema em sua análise nesta edição do programa TV Mar News. Terminamos a sexta-feira com mais uma preocupação. No boletim epidemiológico da Secretaria de Estado da Saúde aparece que 506 novos casos de pessoas contaminadas pelo coronavírus nos 102 municípios de Alagoas. Isto significa que o vírus voltou a avançar para todas as regiões. Tem muita gente doente. No boletim consta também um aumento no número de óbitos, que desde 2020 até agora está em 6.389. Alagoanos de todas as faixas etárias, classes sociais, recém-nascidos. Ontem, felizmente, foi mais uma vez que não registramos óbitos. Mas isso não diminui a gravidade do momento. Agora, quais são os principais focos? Aquelas pessoas que se recusam a se vacinar ou que não completaram as duas doses ou a dose de reforço, essas que estão sendo contaminadas. E a galera das festas clandestinas do fim de semana, dos finais de semana. Esse tem sido o grande problema. Por isso, a volta das recomendações, das restrições de lotações em bares, restaurantes. Daqui a pouco vai chegar as entidades religiosas. A gente está no liberou geral. É preciso ter cuidado. E agora, José, né? Arnaldo Ferreira volta na próxima segunda-feira, já com Porlane Santos de volta aqui também no comando do programa TV Mar News, tá certo? Olha, um carro capotou e caiu dentro do Riacho Salgadinho, ali no poço, nas primeiras horas da manhã desta sexta-feira. Não houve, por sorte, não houve feridos. Imagens aí que nós estamos mostrando, uma equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada para a ocorrência, realizando assim uma busca inicial no veículo, mas não foi localizado nenhum ocupante no carro com placa de Caruaru. Apenas uma mochila foi encontrada, mas ela não tinha nenhum documento de identificação do dono do veículo. O carro, por causa da queda, sofreu avarias. Mas, por sorte, apenas danos materiais. Aí o carro no córrego aí do Riacho Salgadinho, né? Chamou muita atenção, viu, essa cena nas primeiras horas desta sexta-feira aqui em Maceió. Tá aí os membros do Corpo de Bombeiros realizando os procedimentos. E olha aqui o recolhimento também dos documentos, fica por conta em determinadas situações pelo Corpo de Bombeiros, tá? E logo depois a família, né? As pessoas, mas vai ser fácil identificar pela placa do carro, é fácil identificar
quem é o proprietário do veículo para poder também adotar todos os procedimentos legais para o recolhimento do bem e, naturalmente, prestar esclarecimentos. Mas, por sorte, apenas danos materiais. Olha, a oportunidade está batendo na porta para você que quer aprender a, pelo menos, a se apresentar, a incorporar os personagens no mundo da cultura através de aulas de teatro. O repórter Fernando Palmeira traz mais informações. Cultura é tradição, e tradição é passar dos mais experientes, dos mais antigos, para os mais jovens. O jovem, a criança, o SESC está aí com essa missão sagrada de fazer com que a nossa cultura, arte, teatro, canto, estejam cada vez mais vivos e nessa tradição para que as nossas crianças e os nossos jovens deem expansão e deem a manutenção de toda essa riqueza que é a cultura, principalmente das Alagoas, do Nordeste e do mundo inteiro. E é sobre exatamente as oportunidades de um curso para as crianças e adolescentes, um curso de teatro infanto-juvenil, que o professor Fabrício Barros, analista de arte cênica do SESC Alagoas, vem nos trazer esse convite para toda a sociedade. Nos fala aí sobre essa oportunidade importante. Então, é um convite para a criança e para o adolescente que estejam nesse período de férias e queiram iniciar as aulas de teatro no SESC. Vai ser uma semana de aula lá no SESC Centro e as inscrições são no SESC Poço. O período para esse curso, de 25 a 29 de janeiro, das 14 às 16 horas e 30 minutos, no SESC, no centro de Maceió. Isso, a inscrição começou na segunda-feira passada e as aulas vão ser de 25, né? Vai ser de uma terça-feira a um sábado, lá no SESC Centro à tarde. Então vai ser 5 dias de aula, são 20 vagas e a gente vai ter uma iniciação teatral, artística, com as várias possibilidades das artes cênicas e encerrando no sábado, fazendo uma apresentação com essa turma junto com os familiares. Como se trata de um curso para crianças e adolescentes, é necessário, além da documentação, ser acompanhado por um responsável, pelos pais. E quais os documentos mais necessários? Isso. Os interessados devem ir ao SESC Poço e procurar a central de relacionamento ao cliente, levando RG e CPF e comprovante de vacinação da Covid-19 do aluno, né, da criança ou do adolescente. E aí, conforme as vagas, a gente está, além disso também, tem que levar 1 quilo de alimento, porque a inscrição é solidária, ela é gratuita, mas ela é solidária porque esse alimento vai ser destinado às instituições cadastradas no programa Mesa Brasil do SESC. Meu caro Fabrício, nós temos aí também uma informação importante, que é mais um curso, esse de técnica vocal para iniciantes. Isso, a turma de teatro é de 12 a 16 anos. E na segunda-feira que vem a gente começa a turma de técnica vocal, que é para público a partir de 16 anos. Também é gratuito, também através dos cursos de férias, e aí você também é só ir no SESC Poço. Se você tem essa faixa etária, está com a vacinação da Covid-19 e tem disponibilidade a partir da segunda-feira até a sexta-feira, é só ir no SESC Poço também, com RG, CPF e 1 quilo de alimento para fazer a inscrição. Então, em resumo, vamos passar o serviço, o curso de iniciação teatral infanto-juvenil, também o curso de técnica vocal. Vamos repetir aí os horários, as condições, isso, o que é preciso e tudo mais para fixar no público infantil e também nos interessados aí, principalmente os pais e responsáveis por esses jovens. Na próxima segunda-feira, do dia 17 até a sexta-feira, você pode fazer as aulas de canto para quem tem 16 anos ou mais. E do dia 25 ao dia 29 você pode fazer as aulas de teatro. Então, as aulas de teatro é de 12 a 16 anos e todas as inscrições, seja da de canto ou de teatro, é 1 quilo de alimento, comprovante de RG, CPF e comprovante de vacinação, só ir no SESC Poço, das 8 às 18 horas. Ninguém ama o que não conhece. E tradição cultural, como canto, como teatro, como a música, enfim, tudo isso que é a riqueza também da nossa terra, como o nosso folclore, é preciso que haja essa tradição e essa grande oportunidade que o SESC está oferecendo aqui em Maceió para essa juventude, para esses jovens, essas crianças. Enfim, mais uma grande oportunidade para a gente reforçar a cultura e a capacidade intelectual da nossa juventude. Quase mais de Chico Nogueira, Fernando Palmeira para a TV Mar da organização Arnaldo Melo, canal 525, NET, claro, 20 anos servindo também a nossa cultura. Fernando Palmeira para a TV Mar.
aí, Fernando Palmeira, deixo um grande abraço para você que me acompanhou, né, desde 8h30 da manhã aqui no programa TV Mar News, mas já faço o chamamento, tá? Amanhã tem mais um programa TV Mar Verão, com as nossas apresentadoras, Porlane Santos, Mara Almeida, os principais assuntos que movimentam o verão aqui em Alagoas e, naturalmente, muitas dicas também, né? É, rapaz, tem matéria fresquinha sendo preparada para amanhã, a partir de meio-dia, né? Estar aí dando um brilhantismo para a nossa programação com as nossas meninas, né? A Porlane, a nossa versátil produtora, apresentadora, repórter, premiadíssima, né? Ao lado de imagens com Márcio André e com Chico Nogueira. E a nossa topper, Mara Almeida, também, né? Estará participando também do TV Mar Verão. As meninas têm movimentado bastante. Ficarem de casa só aqui, ó, no controle remoto. Agora descansa, final de semana, viu? O campeonato começou. Gordinho agora, meu amigo, é só trabalho, é pancada. Até a próxima segunda-feira, Porlane Santos já de volta aqui no programa TV Mar News. Eu estarei pelas ruas da capital alagoana ao lado do Chico Nogueira. Grande abraço e um ótimo final de semana. E se beber, não dirija. Use a máscara, álcool em gel, cuidado, proteção, pessoal, proteção.